Fala galera, meu nome é Celestino, esse aqui é o canal Instagraníaco. Aqui você sabe tudo sobre o Instagram, dicas e truques. Então de logo segue o canal, ativa as notificações para não perder nada, tá certo? Vídeos todas as semanas, tá lá? Então vamos lá para mais uma dica agora, valeu! Fala galerinha, Celestino na área, gravando mais um vídeo aqui pro Instagraníaco. Hoje eu vou ensinar vocês como adicionar efeitos sonoros no Reels do Instagram, tá certo, pessoal? São efeitos sonoros muito legais que você pode estar adicionando aqui no próprio Instagram, sem a necessidade de nenhum aplicativo, sem a necessidade de nada, pessoal. Então vamos lá começar, sem mais enrolação, vamos rápido. Clica lá no mais, pessoal, aqui em cima, tá? E clica em Reel, que vai abrir a página automaticamente aí dos Reels. Daí, pessoal, você faz um Reel ou coloca um Reel aí que você já tem, um vídeo aleatório, foto, independente de ser. Vou clicar aqui para gravar, falando com vocês mesmo aqui. Esse é o Reel aí que eu vou fazer para adicionar efeitos sonoros no Instagram, a partir desse Reel aqui, tá certo? Vamos lá agora, vou dar pausa aqui no Reel. Pronto, pessoal. Terminei aqui o Reel. Agora eu vou clicar em avançar. Tá aí, pessoal, cliquei em avançar. E esse aí é o Reel que eu gravei. Como é que eu vou adicionar efeitos sonoros nele? Vou aumentar aqui o volume, tá? Desse Reel aqui, tá certo? Vamos lá agora. Vou dar pausa. Vou abaixar aqui um pouco até eu clicar nos efeitos sonoros, só para vocês verem que tá aqui gravado. E aí vocês vão clicar aqui, olha só, no áudio aqui em cima, pessoal. Aqui, ó, nesse botão assim aqui de áudio, tá vendo essa nota musical? Clica nela, pessoal. E vai estar aqui sugestões, olha assim, controles, sobreposição, salvos, efeito sonoro. É aqui que você vai clicar, pessoal, efeitos sonoros, tá? Clica e vai abrir vários efeitos sonoros aí, olha só, que vocês poderão estar utilizando. Vou aumentar o volume aqui agora para vocês ouvirem os efeitos sonoros, olha só. Buzina de ar comprimido, olha só. Falando com vocês mesmo aqui. Tem grilos. Esse é o Reel aí que lá, pessoal, grilos. Cabra, olha só, cabra. Reviravolta, o plot twist, olha só, vamos ver. Adicionar efeitos olha só, sonoros vou colocar novo. no Instagram. Tá vendo, pessoal? Tem de espadas, olha. Tá certo? Vamos lá agora. Tem uma espada. Tem trombone triste. Vamos ver como é esse, pessoal. Trombone triste. Pausa aqui no Reel. Falando com vocês. Olha aí, pessoal. Esse é o Reel aí. Se você não coisar, você pode voltar aqui, retirar, tá certo, pessoal? Você clica aqui em voltar, olha só. Vai removendo aí os efeitos sonoros. Vamos ver os outros que tem aqui, pessoal. Da cabra, tá vendo? Da cabra. Efeito sonoro. Campainha. No Instagram. Flashback. Desse Reel aqui, tá certo? Vamos lá agora. Vou dar pausa. Nananina não. Vamos ver como é esse. Vou apagar aqui os outros. Vamos começar novamente. Que não. Falando com vocês mesmo aqui. Esse é o Reel aí que eu vou fazer para adicionar efeitos sonoros no Instagram. A partir desse Reel aqui, tá certo? Vamos lá agora. Vou dar pausa aqui no Reel. Falando com vocês mesmo aqui. Esse é o Reel aí que eu vou fazer para adicionar vários efeitos sonoros aí, pessoal. E vocês podem estar escolhendo aí o que vocês quiserem para tá editando aí seus vídeos. Depois é só clicar aqui em concluir e pronto, e já vai estar adicionado aí o efeito com vocês mesmo sonoro aqui, no seu vídeo, tá certo, pessoal? Então era isso aí que eu queria estar passando para vocês hoje. Espero que tenham gostado. Valeu, Celestino.